Bom dia! Hoje eu quero compartilhar com vocês essa minha Spatoglottis unguiculata, que é a conhecida como Orquídea Grappetti. Olha que beleza que ela tá! Nós vamos começar contando quantas hastes florais eu tenho aqui. Vamos ver? Então aqui eu tenho uma, duas, três, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, um botãozinho vem aqui, 13, tem mais alguns botõezinhos vindo ali por baixo. Eu nunca fiquei sem flores nessa minha Spatoglottis. Já tem um bom tempo que ela tá aqui, olha, ela pega o sol da manhã. Essa orquídea é uma orquídea terrestre, ela tá cultivada com terra normal mesmo e esterco. E ela sempre me dá flores assim, bem bonitas. E aí também eu tenho outras Spatoglottis que eu quero compartilhar com vocês. E aí eu tenho então outras Spatoglottis, que no caso agora chama-se Spatoglottis plicata. Essa Spatoglottis plicata, olha, ó, a florzinha dela é mais um lilás, um rosa bem claro, puxando para um lilazinho claro. Acho que assim vai ver melhor. Olha lá. Então essa plicata, ela tem uma diferença, olha, as folhas são mais fininhas, a haste floral, ela dá menos, uma quantidade menor, menos flores. Aqui tem três botõezinhos, tem uma outra aqui, ó, também com três botõezinhos só. E eu procurei bastante, gente, bastante informação sobre essa diferença da unguiculata, que é a conhecida como a grappetti, que é essa primeira que eu mostrei, com a plicata, que é essa segunda. Eu encontrei poucas informações. A maioria dos vídeos que eu encontrei foi em inglês e espanhol. E não dá muita explicação. Fala de folha, fala do formato da flor. E é isso. Agora eu quero mostrar também essa outra aqui, ó. Essa aqui também é uma outra plicata. Olha o formato da flor e a cor dela, que é diferente. Então, essa aqui também é o menos quantidade de flores. Tem outras hastes, olha o tamanho dessa haste. Outras para abrir. Ó. Mais dois. Então, todas são terrestres. Estão cultivadas na terra com um pouco de esterco de gado. E são cultivo fácil, tem dado bastante certo aqui comigo. Elas pegam, precisam de um sol, não estão em sol pleno, estão em sol da manhã só. E eu tenho conseguido essas belezuras. E essa aqui também tá querendo aparecer, tá toda aqui. E é isso, eu quero desejar para vocês com essa imagem, com esse solzinho que tá nascendo, um bom e excelente dia para todos.